indispensável ao fortalecimento do Estado Democrático de Direito. É necessário haver renovação real, nobre. Real. E uma renovação por pessoas que queiram levar um aspecto gerencial profissional para a OAB. Se você perguntar na OAB qual é o projeto de expansão da OAB para daqui a 3 anos, você sabe. Eu não estou falando daqui a 30 anos, não. Eu estou falando daqui a 3. Temos acesso à prestação de contas. As contas foram aprovadas. Eu não tenho ofício. Tenho acesso às contas. Eu tenho acesso às contas. Tem lá uma rubrica de despesa acontecendo. O que é isso acontecendo? A partir do momento que você está gerindo dinheiro dos outros, você tem que dar transparência para isso. Bom, enquanto a gente aqui está pensando, enquanto o nosso grupo está pensando se a gente de fato vai ou não vai, do lado de lá já estão pensando que é um candidato em 2024. Que é um projeto de poder de 50 anos. A ordem não tem dono. Pessoas podem se arvorar a serem donas da OAB, encararem a OAB como se fosse um feudo, mas a ordem não tem dono. Os donos da ordem somos todos nós. Precisa ser renovada. Renovada por pessoas com espíritos republicanos. Renovadas por alguém que não chame de canalha quem lhe dirige uma crítica. Renovada por alguém que não processe no Tribunal de Ética pessoas que divergem da sua gestão. Renovadas por alguém que permita que qualquer pessoa com qualificação possa dar aula na Escola Superior de Advocacia. Renovada por pessoas que levem para as subseções do interior tudo o que há de melhor, sem levar em consideração se o presidente o apoia ou não. Então, minha gente, muito obrigado. Não temos dono e vamos...